Olá, de volta, sejam bem-vindos. É o Ronda que está começando. E olha, eu já quero informar o seguinte, a minha camisa é azul. Sabe por que azul? Porque a TV Sim, juntamente com o nosso departamento de jornalismo, vai informar que, já estamos informando, aliás, que o novembro é azul para os homens. Atenção, senhores homens. Vamos nos cuidar, não é? Existe uma grande porcentagem de homens que estão morrendo aí por falta de cuidados consigo próprio, não é? Então você viu um lacinho ao longo do mês de outubro, outubro rosa, lembrando as mulheres que deveriam se cuidar, não viu? Agora você vai ver tudo azul, muito azul. Porque homens que acompanham o nosso programa precisam se cuidar. Essa é uma das grandes mensagens que você vai conferir no nosso programa e em toda a programação da TV Sim, canal 16, nesse novembro azul. Agora eu quero mostrar imagens da Polícia Rodoviária Federal e olha, terminou a operação Finados da Polícia Rodoviária. Nesses dias de operação, olha como está tranquilo hoje. É o final da operação. O trânsito é considerado muito tranquilo. Tranquilo por aqui neste momento. São imagens de agora há pouco no posto da Polícia Rodoviária Federal. Só que quando começou a operação lá atrás, a polícia andou registrando vários acidentes. Foram vários que aconteceram. Alguns, a maioria, deixou apenas o rastro do desgaste financeiro, né? Do prejuízo financeiro. Mas outros já mostraram uma violência muito maior no trânsito. Pode voltar aqui para mim, que é exatamente o que eu vou mostrar agora. Mostra imagens lá do acidente que aconteceu no quilômetro 68, hoje de manhã. E olha que um acidente gravíssimo foi registrado. Dá só uma olhada. Está aí a Polícia Rodoviária Federal e ainda não tinha acabado a Operação Finados. Nesse momento, pista está sendo liberada, mas antes, quando eu cheguei lá, este veículo Gol se envolveu num acidente com esse caminhão aí, ó. E uma história realmente que chamou a nossa atenção. O motorista desse carro sofreu ferimentos apenas, mas este rapaz, Rodrigo, não teve a mesma sorte. Esse é o Jefinho, ó. Não tiveram a mesma sorte funcionários da empresa VEG, aqui da cidade de Linhares, que estavam saindo para o trabalho e de repente se envolveram num acidente. Olha só essa imagem. Dá só uma olhada nisso aí. Deu PT, né? O carro deu PT, foi perda total. Daí você já vê o impacto dessa batida. Agora, a nossa matéria, que eu vou mostrar daqui a pouco, vai relatar, sabe o que, gente? Sabe o que provocou esse acidente? Uma tentativa de ultrapassagem que resultou exatamente no que você viu. Então, o recado é sempre aquele, não é? Você está conferindo sempre o Honda e é caminhoneiro, não é? Então, mantenha a prudência no trânsito. E se você é motorista de carros pequenos, veículos pequenos, a mesma coisa, vale para todo mundo. Vou abordar essas e outras informações no nosso programa, porque é assim, no rádio ou na TV, a notícia chega até você. Eu também vou falar sobre Souretama, eu vou dar um apanhado geral daquilo que aconteceu, tanto em Linhares, como em Rio, Bananal e Souretama, daqui a pouquinho. Agora, essa história do acidente que eu mostrei agora há pouco, imagens fortíssimas de um acidente gravíssimo com duas pessoas mortas, uma no local e outra foi socorrida a um dos hospitais da nossa região, mas acabou morrendo. De acordo com a Polícia Rodoviária, que conversou comigo e você vai conferir daqui a pouquinho, um veículo Gol tentava fazer uma ultrapassagem no quilômetro 168 e topou logo de frente com um caminhão carregado de madeira. O resultado foi a cena que você viu agora há pouco. Eu quero agora as informações. Põe no ar. A Polícia Rodoviária Federal registrou vários quilômetros de congestionamento na BR-101 na manhã desta terça-feira por causa desta colisão, envolvendo um veículo Gol com placas de Linhares e um caminhão carregado de madeira no quilômetro 168 da rodovia, que bateram de frente. O resultado do acidente foram as mortes de Ricardo Bruno, de 28 anos, e Jefferson Gonçalves, de 23 anos, ocupantes do Gol. Os dois eram moradores da localidade de Jacupemba, em Aracruz. Tinham acabado de sair de casa e estavam indo para o local de trabalho, a empresa VEG, que fica em Rio Quartel, a poucos quilômetros do acidente.
Com o impacto da batida, dê só uma olhada como ficaram os veículos envolvidos nesse acidente. Aquele é o caminhão que estava indo sentido Vitória, quando de repente acabou colidindo com um veículo Gol que está bem atrás da nossa reportagem e que nós vamos agora mostrar. O grande detalhe é que foram duas vítimas fatais registradas neste acidente. E o outro detalhe mais importante é que ele aconteceu a 2 horas do fechamento da Operação Finados, que acontece na BR-101. De acordo com versão da Polícia Rodoviária Federal, o carro em que estavam Jefferson e Ricardo fazia uma ultrapassagem no local, o que provocou o acidente. O condutor do automóvel Gol, ele estava realizando uma ultrapassagem sobre uma moto e colidiu frontalmente com um caminhão. Outra informação apurada era de que um eixo do caminhão tinha quebrado e, por isso, o acidente foi provocado, o que não é verdade de acordo com versão da Polícia Rodoviária. Pelo que a gente viu aqui, foi devido à colisão que o eixo ali se deslocou. Pelo que a gente pôde constatar ali, pelas marcas deixadas no asfalto, a colisão se deu no sentido contrário ao fluxo que ele estava indo, né? Então, ele invadiu a contramão, pelo que a gente pôde verificar ali pelas marcas deixadas no asfalto. José Carlos Barbosa, de 42 anos, morador de Bebedouro, era o motorista do caminhão. Em estado de choque, ele deu a sua versão, bem parecida com a da Polícia Rodoviária. Simplesmente o automóvel entrou ultrapassando uma motocicleta e destampou de cara comigo. Eu tentei puxar para evitar o máximo da colisão, mas mesmo assim aconteceu. O caminhoneiro afirmou que nunca tinha visto uma cena como essa, ainda mais sendo ele motorista em um grave acidente. Simplesmente foi só ultrapassagem, que ele entrou ultrapassando, não teve como evitar. Porque quando o cara entra ultrapassando, quando dá tempo de você evitar, bom, mas na minha opinião não deu. Os corpos das vítimas fatais deram entrada no Serviço Médico Legal de Linhares, onde foi liberado para familiares. A comunidade de Jacupemba ficou de luto por causa da tragédia. Pois é, me retorno então com essas imagens, porque a Polícia Rodoviária Federal, ela já tem o desenho da versão, né, final desse acidente gravíssimo. E todas essas pessoas envolvidas aí, o caminhoneiro e os dois ocupantes do veículo Gol, saíram há pouco tempo de casa, né? Quem estava nesse caminhão, seu João, estava nesse caminhão aí. Tinha 5 minutos que ele foi buscar o caminhão com a carga para ir até Vitória. Ele estava indo para Vitória, vindo aqui para nossa região, os dois que aparecem aí nas imagens. Então, coisa de 5 minutos, né? Saíram de casa, Jefinho e Rodrigo, saíram de casa, Ricardo, aliás, saíram de casa há pouco tempo, cerca de 5 a 10 minutos, para irem para o trabalho. Estava bem perto, né? VEG, fica bem perto daí. E o seu João, há 5 minutos, de Rio Quartel, indo para Vitória. E aí, nesse intervalo, a vida deles simplesmente, né? Aliás, a vida dessas duas pessoas, né, foi ceifada e a do seu João preservada, né? Felizmente, seu João teve apenas alguns arranhões. Mas o grande detalhe é exatamente esse, gente. As ultrapassagens indevidas, olha o local onde estava acontecendo a ultrapassagem. Nesse local onde tem essas freadas bruscas aí, com as marcas na BR-101, dá para ver que o motorista do Gol não conseguiu completar. E aí, naquele desespero todo, bateram de frente, olha só. Bateram de frente, bateu o Gol exatamente no caminhão. E o resultado foi esse aí. Infelizmente, condolências à família que fica em Jacupemba. E eu fiquei sabendo que todos acompanham o nosso programa. Condolências a vocês todos aí de Jacupemba. Mas o detalhe é que nós estamos diante de mais uma fatalidade nessa BR-101. Daqui a pouco de volta, outras informações. Eu vou dar um giro de notícias no setor de polícia, tanto em Linhares como em Souretama. Volto já. Então, sempre tem uma entrevista importante do nosso programa, doutor Oswaldo Ambrósio, que é figurinha tarimbada no nosso programa Ordem dos Advogados do Brasil, e ele vem responder uma questão que eu vou explicar agora. Doutor Oswaldo hoje está sem a gravata, sem o terno, mas está na ativa. Nativa. Tudo bem, doutor Oswaldo? Tudo ótimo, graças a Deus. Doutor Oswaldo, a Ordem dos Advogados do Brasil fez uma solicitação para que os advogados
que vão, obviamente, militar no direito naquele período do verão, não estejam a caráter com gravata e terno. Por que, hein, doutor Oswaldo? Por que o pedido? Por conta do calor, Zé. Porque nós vivemos num país tropical. Mas não tem ar-condicionado lá? Não, nas áreas comuns não. Não tem? Nas áreas comuns não. Então, quer dizer, tem dia que nós temos 3, 4 audiências em varas diferentes, com juízes diferentes, e nós temos que deslocar de um ambiente para o outro, e você acaba suando muito, se incomoda muito e até compromete o desenvolvimento da profissão. Então, nesse caso, não se estranha o morador se de repente se deparar com um advogado com os trajes assim, incomuns para o advogado. Porque quem vai no Fórum Desembargador Mendes Vanderlei só vai ver gente bem gravatado, né? O terno. Geralmente, quando das audiências, sim, Zé, porque, volto a dizer, por conta do verão, por conta do tropical, né, do nosso clima tropical, alguns advogados já fazem os serviços de cartório, né, que é ir no fórum buscar um processo ou tirar uma xerox, sem o paletó e a gravata. Atitudes que já são adotadas em todo o país. Por exemplo, o Rio de Janeiro, bem antes do Espírito Santo, adotou essa postura, porque realmente os advogados eles se apresentavam muito cansados, né? Comprometiam, e alguns juízes já aqui mesmo no nosso município já não fazem mais audiência de paletó e gravata, às vezes só com a gravata. Já está mais paletó, normal, né? A vestimenta já está um pouquinho mais adequada ao clima. Com certeza, Zé, porque essa praxe, esse costume, ele vem da Inglaterra, né? Vem dos ingleses. Só que o inglês é o seguinte, o clima lá é outro. Lá... frio quase o ano inteiro. O frio, né? O ano inteiro. E aqui você pega um verão, você tem que se deslocar muitas das vezes do fórum até a vara do trabalho ou até a Justiça Federal e vice-versa. Se você fizer isso 2 vezes ao dia, no final do dia você está exausto. Isso compromete o rendimento, compromete a defesa, às vezes, até do próprio cliente. Olha aí, então é uma coisa que parece ser... ah, não, mas é uma abordagem tão boba, por que abordar vestimento? Você viu o doutor Oswaldo dizer que isso pode comprometer o desempenho do seu advogado? Que ele está lá defendendo a sua tese, não é? Defendendo a sua causa. Aí, para não ter um prejuízo, muda a vestimenta. Muda a vestimenta. E que fique claro, Oséias, apesar do advogado ele se apresentar de terno e gravata, não existe uma regulamentação. Essa regulamentação depende do Tribunal de Justiça, que nunca regulamentou dizendo qual seria realmente o traje a ser utilizado. Mas como é comum, há anos e anos e anos, a tradição faz com que o advogado acabe usando esse traje, e muitas das vezes o juiz, Zé, ele até cobra, ah, doutor, a gravata, hein? Ou isso, aquilo, outro, e por isso o Tribunal de Justiça dispensou o uso do terno e da gravata para evitar constrangimentos ao profissional do direito. Muda alguma coisa para as mulheres, doutor Oswaldo? Ou continua do mesmo jeito? Por incrível que pareça, para a mulher sempre foi mais flexível, né? Eu me lembro, há muitos anos atrás, uma mulher, ela foi uma colega advogada, foi impedida de entrar, no Tribunal de Justiça. Isso gerou uma polêmica, foi crítica no Brasil inteiro, foi notícia do Fantástico. E para a mulher, desde então, ficou muito liberado. Não se exige um traje da mulher, por exemplo, terninho, com gravata, não se exige. Isso existe naturalmente mais no homem. Hoje é comum você ver uma advogada até com uma saia acima do joelho, com uma blusa mais despida, sem manga, e você tem isso como normal. É uma exigência mais por parte do homem mesmo. Me parece que as partes envolvidas na justiça, ela cobra uma postura mais tradicional do homem, né? Mais nobre, né? No meu ponto de vista, eu acho que isso é muito relativo. Se você vai a um tribunal de justiça fazer uma sustentação oral, é bom que você vá com terno e gravata. Mesmo porque nós do interior não temos tanto entrosamento com o pessoal da capital. Então, quanto mais formal você for, melhor. Eu entendi. Melhor. Agora, você está aqui no Fórum Mendes, Desembargador Mendes Vanderlei, você vai para uma audiência de juizado especial, por que não irmos do jeito que eu estou aqui, se o juiz, muitas das vezes, se apresenta dessa forma? É até desigual. Eu acredito que o juiz até falou, olha, pô, o advogado está de terno e gravata e eu estou sem terno e sem gravata. Isso começa a partir de quando, para a gente fechar a entrevista? Agora, já na próxima semana, é verão mesmo. Vai, o verãozão comeu, agora já está liberado. Né? Só depois do verão, quando termina o verão, aí acaba essa liberação, como eu disse, que não há uma regulamentação,
mas já vi alguns juízes reprimir, né? Falar, ó, doutor, cadê a gravata e tal? E... Hoje não pode mais. Não, hoje ele não pode não fazer pode isso, reprimir. Porque ele vai sofrer até uma representação aí do próprio tribunal, né? Muito se está liberado, ele não vai poder exigir a vestimenta do profissional de direito. Doutor, é claro também, Zé, que o profissional do direito deve se apresentar a caráter, né? De uma certa, um mínimo de formalismo, né? Pelo menos um esporte fino, alguma coisa que enobreça a sua profissão e que transmita o respeito que ele tem para com o Poder Judiciário e até mesmo para com o cliente. Eu entendi. Obrigado por ter vindo ao Ronda e ter dado essas explicações. Eu que agradeço mais uma vez. Valeu. Então, os senhores advogados, né, podem ir, né, do jeito que está o doutor Oswaldo. Agora, tudo muito comportadinho, bonitinho, não é? Doutor Oswaldo e eu vamos acompanhar agora, junto com você, um giro de notícias. Notícias de Linhares, notícias também de Soretama no setor de polícia. Põe no ar. A polícia apreendeu uma latinha com sementes de maconha no bairro Novo Horizonte. Um homem de 32 anos foi levado para a cadeia com a lata, 137 gramas de maconha, além de uma porção de cocaína. A prisão aconteceu após denúncia anônima sobre o tráfico de drogas na residência do acusado. Depois de uma revista na casa e a apreensão do entorpecente, o dono da droga foi levado para a 16ª Delegacia Regional, onde teve que explicar a procedência do material. A véspera do Dia de Finados foi de violência no Interlagos. Foram duas tentativas de homicídio registradas pela Polícia Civil. Na Avenida Castro Alves, um jovem de 21 anos foi atingido por 3 tiros, levado para o Hospital Geral de Linhares pelos profissionais do Corpo de Bombeiros. O motivo de ter sido alvejado, a vítima não soube dizer. Mas, mesmo no hospital, deu informações sobre quem pode ter tentado contra a vida dele. Na tarde de domingo, na rua 8 de setembro, outro jovem, também de 21 anos, foi atingido por tiros. Ele contou à polícia que foi fechado por 3 homens que estavam de bicicleta e dispararam várias vezes em sua direção. Atingido, o jovem foi levado para o HGL e já foi liberado. Já em Soretama, o final de semana também foi violento. Raí Lopes de Jesus, de 19 anos, foi atingido por 4 tiros em Córrego Patioba, interior do município. A vítima morava no bairro Salvador e as investigações seguem adiantadas. É o que afirmou o delegado Fabrício Lucindo, por telefone, à nossa reportagem. Os policiais estão empenhados nesse caso, Oséias. Estão nas ruas, vão trazer testemunhas para a gente ouvir agora pela manhã e à tarde, para a gente conseguir chegar a algum tipo de pista sobre a autoria e a motivação desse crime. Delegado, com este caso, Soretama registrou quanto já no ano? O senhor tem essa informação? Nós estamos com 12 homicídios no ano, José. É um número que mostra crescimento da violência ou redução, delegado? Não, nós estamos com redução de 40% em relação ao ano passado. Mas também a gente não pode deixar de levar em consideração que 12 homicídios é um número muito grande para Soretama, que a cidade não merece uma violência desse tamanho. Pois é, um município como Soretama, não é? São cerca de 27 mil habitantes em Soretama e 12 homicídios registrados só neste ano. É muito, né não? Daqui a pouco eu volto com outras informações do nosso programa. Já, já! Eu mostrei imagens de um grave acidente no quilômetro 168 hoje de manhã, mas eu também quero mostrar um que entrou para as estatísticas da Polícia Rodoviária Federal. Põe no ar aí uma colisão envolvendo 3 veículos na cabeça da ponte que dá acesso à entrada da cidade. Os 3 veículos ali, ó, bateram, né? Alguém esperou, espera por mim, espera daqui, dali, e olha o resultado aí. Vai doer no bolso, seguramente. Não teve vítima, é claro, dá para perceber ali, mas teve, né? Aquela coisa do bolso. Agora vão ter que consertar esses veículos aí, ó. Colisões. Muitas dessas aconteceram e é uma repetição. Vários casos foram registrados nessa operação Finados. Esse aí é mais um que entrou para a estatística. Agora, o índice de criminalidade no país é muito grande, a violência é muito grande e continua chamando a atenção. Tem novas informações, inclusive, acerca desse assunto. Põe no ar. Os índices de violência no Brasil está crescendo. Em 2014, foram registradas 166 mortes violentas por dia em todo o país.
Homicídios dolosos, latrocínios e lesões corporais seguidas de morte somaram 58.559 casos no ano passado, 4,8% a mais que em 2013, quando foi registrado a morte de 55.878 pessoas. A maior parte dos homicídios registrados ano passado foi enquadrada como homicídio doloso, quando há intenção de matar. No total, foram 53.305 casos contra 50.167 registrados em 2013. A ação policial foi uma das causas de mortes violentas em todo o país. Em 2014, foram 3.022 casos registrados, uma média de 8 vítimas por dia. Esse número representa um aumento de 37% se comparado com o mesmo período de 2013, quando pouco mais de 2 mil pessoas perderam a vida pelas forças de segurança. Roubo seguido de morte resultou em 2.061 vítimas fatais. O número de lesões corporais seguida de morte caiu de 1.172 em 2013 para 773 em 2014. As mortes de policiais também caíram, de 408 casos para 398. O estado de Alagoas é o que registrou o maior índice de homicídios intencionais do país. Em números absolutos, é o estado da Bahia que lidera essa lista, seguido de Rio de Janeiro e São Paulo. O Espírito Santo registrou uma queda bem tímida com relação aos números de 2013. Em 2014, foram registradas 1.605 mortes intencionais, 12 a menos que no ano passado. O número de latrocínio, que é roubo seguido de morte, cresceu, saltou de 35 casos em 2013 para 51 em 2014. No ranking dos homicídios, o Espírito Santo ocupa a 8ª posição. A maioria das vítimas são jovens, negros e moradores da periferia. E aí, vale ressaltar, para completar essa abordagem que veio do Brasil, pegou o Espírito Santo, São Mateus, onde a Ângela Benevides está, é a segunda cidade mais violenta do norte do estado do Espírito Santo, onde quase 50 casos já foram registrados lá. E aqui na cidade de Linhares, ajudou a aumentar esses números no país os 74 homicídios registrados aqui na cidade de Linhares. Então, se os números daqui ajudam a aumentar essa estatística brasileira, nós temos sim que relatar. Ó, o Ronda fica por aqui. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Amanhã, se o nosso sublime Deus assim permitir, estaremos de volta. Um abraço. Até lá.